Olá, saudações a todos. No vídeo de hoje eu vou demonstrar para vocês 5 testes para se confirmar se o paciente ele apresenta ou não uma frouxidão ligamentar generalizada. O primeiro teste que nós aplicamos com os pacientes é solicitar para eles curvar o tronco anteriormente, levando a palma da mão em direção ao solo. Caso o indivíduo ele consiga tocar com sua palma das mãos, com o joelho em extensão na região do solo, nós dizemos que o teste, esse primeiro teste, ele é positivo, ok? Segundo teste, em perfil, na lateral do paciente, você solicita que ele estenda todo o seu joelho para trás. Então, como o meu apresenta uma hiperextensão do joelho, ok? Então, aqui a gente tem um teste positivo para hiperextensão do joelho. Terceiro teste, solicitar ao paciente que ele realize a extensão, a hiperextensão dos cotovelos. No meu caso, o teste é negativo. Caso ele consiga uma amplitude maior que 0 grau, ou seja, uma amplitude negativa, o teste também é considerado como um teste positivo. Terceiro teste, solicitar ao indivíduo que ele coloque o seu polegar na região do antebraço. Caso ele seja capaz de encostar o polegar na região do antebraço, o teste, o quarto teste, é um teste também positivo. E por fim, como quinto teste, nós temos a hiperextensão da quinta metacarpofalangiana. Então, eu levo em hiperextensão passivamente a minha articulação, a minha quinta metacarpofalangiana em extensão. Caso essa amplitude ela seja maior que 90 graus, o teste é positivo. Então, basicamente, esses são os 5 testes que confirmam se o paciente tem ou não uma frouxidão ligamentar generalizada. Caso desses 5 ele apresente 4 desses testes positivos, nós damos como positivo para frouxidão ligamentar generalizada. O paciente que apresenta até 3 testes positivos, o teste não é considerado como uma frouxidão ligamentar generalizada, e sim de forma localizada, ok? Deixo aqui um grande abraço a todos, a quem ainda não é inscrito no canal, inscreva-se, deixe seus comentários, até a próxima!